pouco da história do Paraná. Mostrada aqui por um artista. Um grande artista. Outras cidades podem mostrar algo parecido, hein? O que eu não entendo é o povo de Curitiba, às vezes parece que não valoriza muito essas verdadeiras obras de arte. Essa é bonita. É algo de valor. Feito por um artista que viveu e morreu por aqui. Tem muito a ver com Curitiba. Verdadeira artista. Essas obras até preocupam. Vão durar quanto tempo? Uma praça tem história até, pelos conflitos artísticos. Afinal, o povo daqui, mais conservador, não gostou da ideia do homem nu e da mulher nua. Esta praça.
Felizmente prevaleceu o bom senso. A roupa é uma invenção humana. E o corpo humano, uma criação divina. Mas a poluição, o vandalismo, tudo tende a estragar coisas dessa espécie. Então, nossos prefeitos, secretários de cultura, urbanismo, etc., precisam cuidar dessa praça, que simplesmente está numa das principais avenidas de Curitiba. E é a avenida aqui do Centro Cívico. Já tão antiga que as árvores têm raízes. Todo canto. O dia tá feio. Mas tá em um lugar para ser reverenciado. Junto ao passeio público. Em espaços que realmente têm a história do Paraná.